meus amigos, tudo bem com vocês? Que bom, eu estou muito feliz, porque hoje é o dia de estreia do nosso programa Isto é Renato e seus Blue Caps, as histórias por trás das músicas. Vai ser uma homenagem, através de vários programas semanais, a Renato Barros e todos os seus Blue Caps, a melhor banda de rock do Brasil e a mais longeva do mundo. Me sinto feliz e emocionado, pois, como dizem lá em Porto Alegre, a minha terra natal, sou renatista de carteirinha desde criança. E é verdade, meus amigos. Mas a discografia do Renato e seus Blue Caps é muito grande e diversificada. E a cada programa vamos analisar uma música e contar curiosidades que tenhamos conhecimento. Venham com a gente. Vamos relembrar os bons tempos das reuniões dançantes, dos bailes, do romantismo, certo? Bem, hoje vou pedir licença para vocês para falar sobre o meu álbum preferido. Um embalo com Renato e seus Blue Caps, lançado no final de 1966, o mais vendido dos Blue Caps em todos os tempos. Em fevereiro de 1967, quando eu fiz 15 anos, eu ganhei esse disco maravilhoso que tenho até hoje comigo e quase que, como a gente dizia na gíria, quase que eu fiz macarrão de tanto ouvi-lo no toca-disco. Bons tempos, minha gente. Foi paixão à primeira ouvida. Aprendi a tocar e a cantar todas as músicas. Tal foi a empatia pelo som dos Blue Caps. Além disso, quem não tocava a música dos Blue Caps na época não ganhava as meninas. Não fazia sucesso com elas. A música A Primeira Lágrima, de autoria de Renato Barros, é a primeira do lado B do nosso long play. Naquela época, os discos tinham dois lados, para aqueles que já nasceram depois do CD, e agora nem CD não existe mais, né? Enfim. E nós vamos encontrar nesta música uma forte influência dos Beatles. Essa música teve um sucesso fantástico e até hoje ela tem uma presença marcante nas mídias. Nas palavras de Renato, no seu livro, deixa eu pegar aqui para mostrar para vocês, no livro da minha amiga Lucinha Zanetti, Um Mito, Uma Lenda, Renato Barros, Um Mito, Uma Lenda. Nas palavras de Renato, ele diz, abre aspas, "Este disco foi fantástico, fantástico. Foi o disco nosso que mais vendeu até hoje. Foi um disco que fizemos e fomos muito felizes na escolha do repertório, porque todas as músicas fizeram sucesso." E é verdade. Desse disco fizeram parte os seguintes músicos: Renato Barros, na sua guitarra fantástica e nos vocais, Paulo César Barros, irmão de Renato, no baixo e vocais, o nosso Cid Chaves, fazendo os vocais e uma ou outra percussão, Carlinhos, primo dos Barros, na guitarra base, e o Tony na bateria. Esse é, sem dúvida nenhuma, o melhor disco de Renato e seus Blue Caps. Com ele aprendi a tocar violão, a cantar e a harmonizar. A mistura das vozes eram perfeitas e soavam harmonicamente como nunca se tinha ouvido em outras bandas aqui no Brasil. Sendo assim, meus amigos, quero pedir licença a vocês e ao meu ídolo Renato Barros para apresentar um pupurri que nós produzimos em 2016 num disco chamado Musicando,
onde eu reuni a minha família, meus filhos e amigos músicos para prestar homenagem a diversos artistas internacionais, tais como Elton John, The Beatles, Michael Jackson, enfim, vários artistas que marcaram também a minha trajetória de vida. E a única banda nacional que está nesse disco é Renato e seus Bluecaps. Fazem parte deste pupurri as músicas A Primeira Lágrima, que é do Embalo, Não Me Diga Adeus, que é do disco de 67, e, por fim, a música Já Não Precisas Mais Chorar, que é do disco especial de 1968. Meus amigos, estamos encerrando esse programa e eu estou muito feliz com essa nossa estreia e quero pedir a vocês, se gostaram, deixe o seu like lá no nosso canal do YouTube, se inscrevam e toquem o sininho para que vocês possam receber as notificações. Então, com vocês, Tarcísio Casanova, homenageando Renato e seus Bluecaps. Obrigado, um grande abraço. Se você soubesse como foi ruim, sabe? Nos seus braços quero